Ce le farò a Rose? Nos encontramos de novo. Duque, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. E você encontrou sua filha? Não. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos, não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Ah, sim. Estou com novos artigos. O que vai comprar? Um antigo amigo meu dizia isso.
Ahá! Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Como sempre, uma troca justa e confiável. Volte sempre. Faz tempo que eu não abro o mundo. Deixa eu amarrar você. Cortar sua... Vivo, morto, como prefere que eu te leve. Não vai dar pra me segurar mais.
Não acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Eu preciso de sangue. Quente, úmido e bem vermelho. Você é o prato principal. Nada mal. Onde pensa que vai, pequenino? Ah.